Autoridade do município Dili se controla animal Sirenebe, lau livre iha capital Dili. Presidente Autoridade do município Dili, Guilhermina Filomena Saldanha Ribeiro, husu autoridade local Sira, atu halo controlo ba animal Sirenebe comunidade husik livre iha capital Dili. Tamba bele foi impacto ba ambiente. Sucursos têm ali o controlo, quando dá o carau da na band carau né depois identifica cada a nai né hato fã mais bem talento coto então sai situação ele não bem manca itare e a Facebook cada bem carau né lá ele ou encarece lá tu né nai reconhece cada nia lá controla também talento coto mais bem a mim foi na fato em chamar atenção cada lorunse lo macansa né autoridade. Presidente Autoridade Município Dili ne apela ba comunidade Sira nebe hakiak animal tem que kesi no sula animal hakiak Sira atunune la bele hamosu problema. Domingos da Costa, Miguel da Costa ba RTTL. Atu retang informação factuais no atuais, keta haluha inscreva iha canal RTTL, hanehang butão notificação. Fo comentário no fahetutang ba media social Siraseluk.